Começar tudo de novo? Boa tarde a todos. Em nome do secretário de Educação e de toda a secretaria, gostaria já de agradecer à doutora Lorena Almeida pela contribuição, uma contribuição muito pertinente para o momento, com um tema, né, bastante propício, que é como usar a voz depois de tanto tempo. Dou boas-vindas a todos vocês. Espero que aproveite este momento de aprendizagem. A vida é um eterno aprendizado. E esse aprendizado se renova a cada instante. E este momento agora é um aprendizado para a nossa vida, para a nossa saúde vocal. Então aproveite este momento, beba bastante da fonte da Lorena, o chat está aberto, tira suas dúvidas e tenha um bom momento de estudo. Tá? Agora é com você, Lorena. Prazer, pessoal. Boa tarde. É um prazer estar aqui essa tarde com vocês, poder trazer um pouquinho, né, da saúde vocal aí nesse momento, que é um momento de tantas incertezas, são momentos de tantas dúvidas mediante esse novo cenário, né, que é um cenário diferente, que depois de tanto tempo longe da sala de aula, né, agora nós vamos retomar de uma forma como novo, normal, né? O, entre aspas, novo, normal. Eu vou me apresentar, vou colocar a apresentação para vocês. Ao longo da apresentação, gostaria de esclarecer que eu vou colocar alguns vídeos também, e aí sempre eu vou precisar sair um pouquinho da tela para vocês ouvirem o som dos vídeos. Mas aí eu vou apresentando, vou colocando para vocês. Eu estou acompanhando aqui no chat, no final, as principais dúvidas e eu vou tirando essas dúvidas de vocês, tá bom? Vou colocar aqui só um minutinho que eu vou compartilhar minha apresentação com vocês. Então, eu gostaria de falar um pouquinho sobre a voz do professor, mas antes disso, gostaria de me apresentar. Meu nome é Lorena de Almeida Ramos, eu sou fonoaudióloga, eu sou mestre e sou doutoranda em ciências fonoaudiológicas pela Universidade Federal de Minas Gerais. Eu tenho especialização em voz pela FonoAusp e eu sou docente, também como vocês, né? Do curso de fonoaudiologia da Faculdade Única em Ipatinga. E eu gostaria de enfatizar que o meu doutorado, eu faço uma pesquisa justamente que a gente quer propor um programa de promoção da saúde vocal para os professores. E ele todo ancorado em aplicativos, em cursos à distância. Então, eu vou trazer um pouquinho disso para vocês. Do que a gente está desenvolvendo e espero poder ajudá-las. E como eu comentei, quando surgiu esse convite, eu também espero contar com a colaboração dos professores para o desenvolvimento dessa pesquisa, porque a gente vai precisar andar junto, né? A gente vai propor esse programa de promoção da saúde vocal, mas a gente precisa de vocês para participarem junto com a gente. Então, eu vou contando ao longo da apresentação para vocês. Eu falei um pouquinho do que eu faço, né? Agora eu vou contar um pouquinho para vocês de quem eu sou, na verdade. Então, eu sou, além de fazer fonoaudiologia, de ser docente, eu sou uma pessoa que adoro viajar, então eu gosto de contato com a natureza. Na apresentação, né, tem um praia, que é onde é o meu refúgio. Eu adoro comer doces. Eu tenho dois filhos pets, um gato e um cachorro. Não tenho filhos, mas eu tenho filhos pets. No meu tempo, que mantém a minha sanidade mental é o esporte que eu pratico, que é a escalada nessa pedra, e essa pessoinha lá no finalzinho sou eu escalo. E no meu tempo livre, eu gosto de tomar uns drinks também, gente, porque a gente também não é só o que a gente faz, né? A gente tem outros momentos.
E eu estou trazendo isso por quê? Porque a gente utiliza a voz, quando a gente coloca como utilizar a voz em sala de aula, a sala de aula é um dos momentos que a gente utiliza a voz. Mas, na verdade, a gente utiliza a voz o tempo inteiro, né? A voz, ela é o nosso padrão de comunicação e a gente tem uma vida além da docência, né? E a gente precisa cuidar da nossa voz também além da docência, né? E aí eu sempre trago uma pergunta, uma reflexão, que é: você já imaginou como seria a sua vida se você não tivesse voz? Né? Eu já imaginei. Eu não sei a de vocês, mas a minha vida, ela é muito pautada em comunicação. Então, eu gosto de me comunicar, né? Eu gosto de interagir com os meus familiares, eu gosto de interagir com os meus amigos, eu gosto de falar o que, que eu gosto de fazer. Então, a gente tem a comunicação, né? A gente precisa da voz como uma forma de expressar. E o nosso trabalho como docente, a gente também utiliza a nossa voz. É a forma que a gente tem de trocar conhecimentos, né? Eu gosto de pensar na docência como uma troca e não como transmissão. Então, é uma forma que a gente tem de trocar conhecimentos e uma forma da gente se expressar. Imagina se a gente não tivesse voz. A nossa comunicação seria muito mais difícil, né? Então, a gente precisa cuidar da nossa voz para a gente não perdê-la, né? Então, a importância da nossa voz, ela está sempre pautada nisso. Eu sempre gosto de fazer essa palestra, quando eu dou, com uma troca, porque eu gosto de ouvir opiniões, né? Mas, no finalzinho, eu vou acompanhando pelo chat e a gente vai trocando isso, né? E, gente, eu trouxe aqui também uma outra reflexão para vocês. Eu coloquei os momentos que eu uso a minha voz. E vocês? Quando vocês usam a sua voz, né? A gente tem vários momentos. A gente tem confraternização com amigos, com família. Tem pessoas que têm hobbies de cantar, de fazer teatro, de fazer várias situações, né? De se comunicar, que a gente precisa da nossa voz. A gente precisa se comunicar quando a gente está numa situação de vulnerabilidade, quando a gente está doente, a gente precisa ir ao médico, por exemplo, como nessa imagem, que eu preciso mostrar o que, que eu estou sentindo. Eu preciso fazer reuniões no meu trabalho, né? A gente, enquanto docente, sabe que não é só a sala de aula, a docência exige da gente reuniões extra classe, reuniões de planejamento, né? Então, a gente tem que utilizar a nossa voz na comunicação com os nossos filhos, né? Eu tenho meus filhos pets, eu imagino que muitos de vocês tenham filhos. Então, a gente precisa comunicar com nossos filhos, ensinar. Então, são momentos que a gente usa a nossa voz. Pensando nisso, eu vou trazer para a gente informações de como a gente utilizar a voz. E eu vou tirar um pouquinho de como utilizar a voz em sala de aula. Porque em sala de aula é muito importante. Mas a gente precisa cuidar da nossa voz em todos os momentos da nossa vida. E enquanto docente, eu falo para vocês com toda propriedade, com tudo que eu já procurei, que eu já estudei, que a nossa vida, além da sala de aula, ela também tem um impacto muito grande na nossa voz. A gente tem uma demanda vocal e, às vezes, o que atrapalha a nossa voz não é o momento que a gente está em sala de aula. É o momento, são todos os fatores juntos. Então, eu preciso usar a minha voz o tempo inteiro e cuidá-la o tempo inteiro, já que ela é um meio de eu utilizar no meu trabalho. Trouxe aqui para a gente alguns dados específicos dos professores, né? Então, a gente sabe que os professores, eles são um grupo de risco para o adoecimento vocal. Por quê, gente? Porque a demanda de voz, ela é elevada, né?
a gente sabe que eu tenho fatores ambientais, como eu preciso lecionar para uma sala de aula no espaço grande, para 30, para 40 alunos, ou então uma sala de aula menor, professores do ensino infantil, do ensino fundamental, às vezes tem uma turma reduzida, mas que tem uma demanda muito grande para chamar atenção. Então, a gente utiliza a voz para falar, mas muitas vezes a gente tem que cantar com o nosso aluno, muitas vezes a gente tem que chamar a atenção do nosso aluno, né? Então, eu tenho fatores que às vezes interferem, que a sala de aula é barulhenta. Às vezes, a posição da minha sala de aula, ela dá para a rua, e a rua tem um barulho, tem uma obra do lado. Então, é o fator ambiental que influencia na minha voz, né? E os fatores individuais. Porque, gente, infelizmente, a genética, ela influencia na voz, né? Eu falo, eu brinco que tem pessoas que nascem com Fusquinha, tem pessoas que nascem com uma Ferrari. Tem pessoas que, se utilizar a voz por 3 horas seguidas e faz tudo certinho, ela vai ter um cansaço para falar, ela vai ter um risco de adoecimento muito maior do que algumas pessoas. Tem pessoas que fazem tudo errado, que bebe, que fuma, que grita e que não adoece. Então, a gente tem um fator individual que contribui. Mas o risco para o adoecimento vocal em professor, ele é muito maior, né? E o que a gente tem de característica é que essa piora da qualidade da voz, do som da minha voz, ele é progressivo, né? Ele não é, a gente não nota tão evidente de um dia para o outro. Por quê? Porque se a gente utiliza a voz, a gente tende a usar a intensidade vocal elevada em determinados momentos, e é progressivo, né? Consequentemente, eu tenho o que a gente chama de aumento da frequência fundamental, que é eu falar um pouquinho mais fino, muitas vezes, para chamar a atenção. Ó, fulano, vem cá! E aí isso gera uma hiperfunção do meu sistema, uma disfonia hiperfuncional, é uma sobrecarga. Eu estou utilizando o meu sistema fonatório mais do que ele dá conta. Então, eu gero uma disfonia. Disfonia é a alteração da voz, né? Então, isso é progressivo. Eu começo, tem dia que eu sinto um cansaço de voz, tem dia que não. Tem semana que eu sinto, tem semana que não. E isso, à medida que a gente vai lecionando, vai ficando mais frequente, né? Então, a gente não tem um fator que é de um dia para o outro. Infelizmente, ela é progressiva, né? E quando é progressiva, a gente tende a ficar deixando, adiando o cuidado com a voz. Então, não, vou deixar para semana que vem, aí semana que vem tá pior, vou deixar para o mês que vem, vou deixar para o ano que vem. E quando a gente vê, a gente já está numa situação que a gente poderia ter evitado, que a gente poderia ter cuidado mais da nossa voz, né? O que que a gente tem é que o professor, ele adoece mais, ele tem mais adoecimento vocal quando eu comparo com pessoas que não utilizam a voz, com não professores. Então, no Brasil, a gente tem que, ao longo da vida, pelo menos entre 51% a 69% dos professores já tiveram adoecimento vocal. Mais da metade dos professores, quase 2/3 dos professores, já tiveram problema de voz ao longo da vida. Isso é muito, gente. E isso é preocupante, porque a gente pensar em problemas de voz tem um impacto muito grande na nossa vida, né? A gente utiliza a voz como trabalho. E se eu tenho o adoecimento do meu instrumento de trabalho, se eu sou um dentista e eu machuco a minha mão, eu não posso trabalhar. E se eu sou um professor e eu tenho problema da voz, eu também não posso trabalhar, né? Então, a gente precisa cuidar muito da nossa voz. No Brasil, o que a gente tem é que 66,7% dos professores, eles já apresentaram rouquidão alguma vez na vida, sendo que
no momento que estava sendo pesquisado, 41% estavam apresentando rouquidão. Então, é pensar que quase metade dos professores que vocês, que a gente conhece, que a gente procura, tem rouquidão, né? Então, isso é muito grande, isso tem um impacto muito grande na nossa vida. E essa prevalência elevada, ela gera um impacto econômico, tanto individual, porque se eu tenho uma diminuição, se eu tenho um problema de voz, eu tenho uma diminuição da produtividade. Eu imagino que muitos de vocês, né, não sejam professores somente do município, né? Muitos conseguem dar uma aula no município, no estado, ou lecionam no município, em alguma escola privada, né? Então, quando a gente tem um problema de voz que a gente não consegue utilizar essa voz, eu não consigo ter a carga horária, eu não consigo ter a produtividade que eu conseguia sem um problema de voz. Além disso, eu tenho um impacto que eu tenho despesa com tratamento. Então, eu preciso fazer acompanhamento médico, fonoaudiológico, e isso onera, né? Então, eu tenho um impacto, sim, econômico quando eu tenho problema de voz. E a gente gera um problema também de gestão, porque eu tenho muitos afastamentos, eu tenho muita gente que está em desvio de função. Então, para um professor não poder estar dentro da sala de aula é sofrido. Então, eu ter que ir para o administrativo, eu ter que ir para outra função, porque eu não posso exercer a minha função, é muito sofrido. Né? Então, eu gero um impacto econômico, um impacto emocional, né, um impacto de gestão muito grande com os problemas de voz. Como que a gente pode resolver isso, gente? Prevenir, instalando hábitos saudáveis antes da minha voz ficar ruim, né? Como? Então, eu tenho a abordagem indireta, que é isso aqui que a gente está fazendo hoje, que são palestras e orientações, mas, professores, quem tem possibilidade de fazer um treinamento direto da voz, que ele é aplicado diretamente no seu aparelho fonador, melhor. Por quê? Eu vou falar ao longo da palestra, mas é o que a gente falou, cada pessoa é única. Então, às vezes, um treinamento, ele vai ser mais efetivo para mim, para você não pode ser tanto. Eu tenho algumas condições básicas, mas cada pessoa, ela é de um jeito. E, às vezes, o seu hábito, o que atrapalha a sua voz, é diferente do que atrapalha a voz do seu colega. Então, é importante a gente ter uma consulta periódica com o otorrino, com o fonoaudiólogo, não precisa ser um tratamento, mas é preventivo. Uma vez a cada 6 meses, né? Uma vez por ano, a gente orienta uma vez a cada 6 meses o professor fazer um check-up vocal, ir no otorrino, verificar se está tudo bem, faz a consulta com o fonoaudiólogo vai passar alguns exercícios específicos para você utilizar naquele período. Passou 6 meses, volta, né? Antes dessa rouquidão aparecer, antes desse tratamento, antes dessa voz adoecer, né? E aí, gente, eu vou apresentar para vocês um programa. Esse programa de saúde vocal chama Saúde Vocal em Foco. Ele é um programa que é o que eu estou utilizando no meu doutorado, que a gente está desenvolvendo. É uma parceria aqui da UFMG com a Universidade de Fortaleza. É um programa que ele tem uma duração de um... Foi onde eu falei com vocês que eu espero contar com a colaboração dos professores, porque a gente vai precisar de voluntários, né? E para a gente fazer esse programa. São programas... É um programa que ele tem um acompanhamento de 1 mês, ele acontece de forma remota, né? São 2 encontros só presenciais, que a gente vai até o professor, não é o professor que vai até a gente, mas ele acontece de forma remota. E aí eu vou trazer para vocês, eu não vou trazer para vocês o programa, porque em 1 hora eu não consigo condensar o programa que acontece em 1 mês, mas as principais informações, o que é principal aí de informação que a gente precisa ter para a gente
procurar aí cuidar da nossa voz. É, eu vou passar um videozinho, eu vou precisar tirar aqui, porque o áudio não roda quando o meu microfone tá. É, como é a produção do som da nossa voz, como as nossas pregas vocais funcionam, e isso é muito importante para a gente entender o impacto do cuidado da nossa voz. Tá? Eu vou só tirar aqui o meu áudio, vocês não vão ouvir a minha voz, mas vão ouvir o som do vídeo, tá bom? Para vocês entenderem, só um minuto. Homem virtual, voz. A produção do som começa com a respiração. O ar sai dos pulmões e encontra as pregas vocais, que ficam na laringe, na região do pescoço. A passagem do ar pelas pregas vocais resulta em movimentos que produzem o som. Quando estamos apenas respirando, as pregas vocais encontram-se abertas. Durante a produção do som, as pregas vocais se aproximam. O som produzido na laringe é modificado nas estruturas que ele percorre até chegar à boca. Na boca, a voz é transformada em fala. A voz é projetada no espaço até chegar ao ouvido humano. Eu tô aqui super distraído. Distraído e chateado, né? É, eu tô bem chateado mesmo. E o que foi que aconteceu? Diga pra essa sua amiga, seu colega de trabalho e ainda por cima sua aprendiz do curso de voz. Você sabe aquele projeto que eu tive com meus alunos? Aquele de visita ao Museu do Ceará? Sei, tava todo mundo comentando sobre essa visita. Pois é, foi ontem à tarde. Você deveria estar feliz, então. A questão é que eu não fui. Como assim você não foi? Acordou tarde? Nada. Eu estava sem voz. E o diretor do centro enviou o professor substituto para acompanhar minha turma. Nossa, que chato. Eu passei o dia anterior todo dando aula. Não bebi água, não me alimentei direito. E aí no dia seguinte, cadê a voz? Sumiu. O chato que eu gostaria muito de ter ido. Era importante até para a pesquisa do meu mestrado, sabe? Isso. É. Eu não pensei, nunca imaginei que um problema na minha voz fosse me abalar tanto. Ah, pois eu li num daqueles materiais que você me enviou que a voz é, sim, considerada pelo professor um dos seus principais recursos de trabalho. Então, se você tem um problema na voz, meu amigo, o golpe é duro. Com certeza. Mas depois eu vou ter um cuidado redobrado. Esse curso de programa de saúde vocal tem me ajudado muito, mas eu preciso fazer a minha parte. E espero que meus alunos tenham gostado da visita. Eu tenho certeza que nem sentiram a minha falta. Olha só, deixa eu te mostrar uma coisa. Eu acho que eles sentiram sua falta, sim. Olha só o que eu recebi. Olha só, mas esses meus alunos fizeram até um vídeo em homenagem. Tá vendo como você tem que cuidar da sua voz? Tem gente que precisa dela. Olha só, ainda colocaram a hashtag, professor, cuide de sua voz. Ah, mas isso é muito gratificante. Esses meninos são ótimos. Estou voltando com o meu áudio, desculpem a interrupção. Então, gente, eu quis trazer esses dois vídeos
para eu poder exemplificar. Por que que o primeiro vídeo ele é importante? A gente precisa entender como que funciona a nossa voz, como que a gente produz a nossa voz. Então, para produzir a minha voz, eu preciso respirar, eu preciso que o meu músculo, que as minhas pregas vocais, elas se movimentem, que elas vibrem, e eu articulo os sons na minha cavidade oral e transmito a mensagem. E se, enquanto professor, eu tenho um desajuste nesse sistema, eu não consigo falar, né? Então, essa situação aí da sala dos professores, que foi do segundo vídeo, eu acredito que seja uma situação que ela já aconteceu com a maioria dos professores. Eu, enquanto fonoaudióloga, especialista em voz, que pesquiso sobre voz, que estudo voz, eu já vivi situação semelhante, né? Então, a gente muitas vezes sabe, conhece e colocar em prática, mudar um hábito é muito difícil. Para isso, eu preciso entender o que interfere na minha voz. Então, vários fatores atrapalham a produção do meu som. A gente tem um fator que é muito prevalente, que são o desenvolvimento de alergias, né? A gente tem muito professor que tem rinite alérgica, que tem processos alérgicos, e a gente sabe que as alergias, elas interferem na voz, que elas promovem um inchaço da prega vocal, a voz, ela fica mais grave, ela cansa muito mais fácil. Então, se você identificou que você é uma pessoa alérgica, eu sou uma pessoa muito alérgica, por isso eu trouxe muito isso, a gente tem que tratar a alergia. Não só ir ao otorrino, não só ir ao fonoaudiólogo, eu preciso ir lá e procurar um alergista para eu entender e para eu diminuir, para eu minimizar o impacto dessas alergias na minha voz, né? Existe também o pigarro. O pigarro, ele tem um impacto muito negativo da nossa voz. O que é o pigarro? É o hábito de... É esse hábito de pigarrear. Esse hábito de pigarrear, ele tem um impacto muito negativo na voz, que ele interfere. A prega vocal, ela vibra e ela bate com força uma na outra. Esse atrito grande entre uma prega vocal e outra, ela pode promover uma lesão da prega vocal. E machucar essa prega vocal, ela provoca uma rouquidão, uma disfonia. O grito tem esse mesmo impacto. Então, quando eu grito, quando eu falo muito alto, né, eu tenho um atrito grande entre uma prega vocal e outra e eu posso machucar. O ruído ambiental, que foi o que a gente falou, de estar um ambiente muito ruidoso, consequentemente, eu tenho o que a gente chama de efeito Lombard, que é o quê? Eu tendo a aumentar o volume da minha voz, né? A utilização de álcool e de cigarro, elas têm um efeito parecido, que elas promovem uma desidratação da minha prega vocal. Então, eu tenho um ressecamento da minha prega vocal ela não vibra, ou ao vibrar, ela está com a mucosa ressecada e interfere na qualidade da minha voz. Pouca hidratação, né? Falta de sono. A falta de sono, ela promove uma fadiga vocal muito aumentada. O refluxo, né, a doença do refluxo gastroesofágico, ela é o ácido, que é o suco gástrico que retorna na nossa prega vocal. E esse suco gástrico é um ácido e ele queima, né? Não fazer exercícios também. Então, o que acontece? A gente acaba chegando num consenso que isso tudo tem um impacto na minha vibração, na minha produção do meu som. Esses fatores, como, Lorena, como que eu não vou cuidar da minha voz? Não pigarrei, não grite, evite o álcool, evite o cigarro, hidrate-se. Isso daí já é um consenso, e eu acho que todo mundo conhece, todo mundo sabe o impacto disso na voz, né?
Então, isso daí é um consenso para todo mundo. Agora, como que eu vou fazer isso? Né? É isso que é o X da questão. Então, quais são os exercícios que eu uso? Né? Então, é isso que eu vim trazer para vocês hoje. Tá? A gente precisa entender o que a gente faz de errado com a nossa voz, mas como fazer, e principalmente os exercícios, eu vou trazer umas demonstrações hoje. Tá? Então, é justamente isso. E aí, como que eu vou resolver esse meu problema? Porque só saber o que atrapalha minha voz é fácil. E aí, gente, eu trouxe para vocês uma questão, que é uma questão que há um consenso hoje, que é a questão da sala de aula, disposição da minha sala de aula. Isso daqui, bebês, é a medida, né, de intensidade, então é quantos decibéis eu tenho para utilizar o volume da minha voz, a intensidade da minha voz. Uma sala de aula, na disposição que a gente tem convencionado, que é o professor na frente e uma fila de cadeiras, um aluno atrás do outro, a gente sabe que ela é prejudicial, tanto para o aluno, porque à medida que eu falo, eu vou tendo uma redução do meu volume da minha voz. Se você está conversando comigo, você está do meu lado, e se você está conversando comigo lá, e eu estou lá no fundo da minha sala, quem está no fundo da sala vai me escutar muito menos. O que eu tendo a fazer? Aumentar o volume da minha voz. E aí é um problema na voz do professor, né? É essa utilização dessa disposição de sala de aula. Outra questão que muitas escolas têm é o ruído do ambiente. Muitas escolas têm essa disposição aqui, que é o pátio no meio da escola e as salas de aula dispostas. Então, o ruído do ambiente, ele vem todo para a sala de aula. E aí, o que o professor faz? Aumenta a intensidade da voz. Como que é uma solução que a gente propõe para o professor? Lógico, gente, que tem várias situações que a gente precisa organizar. Mas uma maneira que a gente tem, que a gente sugere para o professor, é utilizar outras formas de dispor a sala de aula. Então, a utilização de círculos, meia-lua dentro da sala de aula, muitas vezes não é possível, porque a gente precisa, sim, passar um conteúdo expositivo, mas sempre que possível, dispor meus alunos em forma de círculo e eu ficar no centro. Por quê? Ou então eu ir mudando de posição faz com que eu consiga manter a intensidade da minha voz no volume mais adequado, eu não preciso elevar tanto para o aluno que está lá no final me ouvir, e eu consigo me movimentar fazendo o que é o quê? Então, quem não me entendeu direito, eu movimente dentro da sala de aula, né? E isso é possível fazer tanto com alunos mais velhos do ensino médio, ensino fundamental, ensino médio, quanto no ensino infantil, né? No ensino infantil, a gente tem outras características, né, dos alunos, mas a gente consegue fazer. E essa mudança, a experiência que eu tenho tido dos professores que me relatam essa utilização dessa forma de sala de aula, ela tem sido muito benéfica. Todos relatam positivo. Falam assim, olha, você acredita que eu fiquei menos cansado quando eu terminei minha aula? Falei, pois é, porque a gente, sem perceber, a gente aumenta o volume da nossa voz. Outra forma, outro recurso que a gente tem de amplificar o som da nossa voz é utilizar equipamentos para nos auxiliar, que é o microfone, né? A gente sabe que, infelizmente, né, o governo ainda não disponibiliza microfones para todos os professores, né? Que o professor, né, é um recurso que ele deveria receber, mas se vocês estão notando que esse recurso, ele é um recurso que ele está interferindo na sua voz, ele é um recurso que a gente consegue ter, e ele tem, a gente tem equipamentos de baixo custo que o professor consegue adaptar. Eu posso passar algumas especificações, enviar para vocês, eu vou deixar meu e-mail no final,
Então, se alguém quiser me mandar um e-mail, manda as especificações que são que a gente sugere para utilização do microfone em sala de aula, que ele é a caixinha que o professor vai acoplar e vai utilizar e permite esse deslocamento aí do professor em sala de aula. Além disso, a gente tem outros cuidados que a gente sugere. Eu vou passar um outro videozinho, tá, gente? Vocês me dão licença que eu vou também cortar minha voz e ao final eu comento um pouco dessas dicas, porque a gente elaborou nesse curso de saúde vocal várias dicas, então é um videozinho que ele tá muito legal, tá muito completo e eu quis trazer isso para vocês, tá? Então só um minutinho, deixa eu só tirar aqui. A voz transmite as emoções e os sentimentos do falante. Por isso, qualquer alteração vocal poderá interferir na qualidade de vida, uma vez que um problema vocal não interfere somente na dificuldade de produção do som, mas pode interferir na própria habilidade de comunicação, gerando desânimo ou até mesmo afastamento temporário da profissão. Pensando nisso, relacionamos algumas dicas essenciais para que você cuide melhor da sua saúde vocal. Beba água regularmente, em pequenos goles, principalmente quando estiver em atividade profissional. A água hidrata o organismo e facilita a emissão vocal sem tensão. Evite alimentos muito condimentados e de difícil digestão, principalmente antes do uso profissional da voz, durante a noite e antes de dormir. Evite ingerir achocolatados e derivados de leite, sobretudo antes do uso profissional da voz, pois estes estimulam a produção de secreção no trato vocal e atrapalham a emissão da voz. Enquanto estiver falando, mantenha a postura corporal sempre ereta, relaxada e livre de tensões. Faça repouso vocal sempre que possível, resguardando a sua voz. Evite gritar ou falar frequentemente em forte intensidade, principalmente em lugares ruidosos, evitando competição sonora. Evite pigarrear ou tossir muito, pois isso gera um forte atrito entre as pregas vocais, irritando-as. Procure substituí-los por uma inspiração acompanhada de deglutição de saliva para deslocar a secreção, ou mesmo de um gole de água. Evite falar enquanto estiver praticando esportes. O esforço muscular associado à fala gera uma sobrecarga na musculatura da laringe, dentes associados a bebidas ou alimentos gelados. Evite usar roupas apertadas na região do pescoço e da cintura, pois o aperto nessas regiões atrapalha a livre movimentação da laringe e do diafragma, que é uma musculatura importante para a respiração. Evite falar muito quando estiver gripado ou em crise alérgica, pois, neste caso, o tecido que reveste a laringe fica inchado, o que pode fazer com que haja grande atrito entre as pregas vocais durante a fonação. Garganta irritada, gerando um esforço maior na produção vocal sem que você perceba. Quando o efeito da pastilha passar, a irritação na garganta ficará ainda mais evidente. A melhor opção é fazer repouso vocal. Diminua ou pare de fumar e de beber bebidas alcoólicas. Esses hábitos irritam a laringe. Além disso, o cigarro aumenta consideravelmente o risco para o desenvolvimento do câncer de laringe e pulmão. A bebida alcoólica, por sua vez, tem efeito analgésico, o que faz com que você cometa abusos vocais sem que perceba. Procure sempre articular bem as palavras. Fale calmamente, faça pausa sempre que houver necessidade, mantendo uma boa respiração. Nunca se automedique.
alguns remédios podem indiretamente piorar sua voz. Esteja atento a medicações que causam efeito de boca seca. Procure sempre a orientação médica. Evite falar muito em ambientes com ar-condicionado devido ao ressecamento que este causa na garganta, prejudicando o uso da voz. Quando não for possível falar pouco, aumente a ingestão de água durante o uso profissional da voz ou deixe um recipiente com água no ambiente com ar-condicionado. Faça exercícios de aquecimento vocal antes do uso profissional da voz e desaquecimento vocal após o uso intensivo da voz. A orientação de um fonoaudiólogo é muito importante para a correta execução desses exercícios. Rouquidão por mais de 15 dias é um sinal de alerta. Portanto, consulte um médico, otorrinolaringologista e ou fonoaudiólogo caso isso aconteça. Então, pessoal, foram muitas dicas aí, né? Que a gente utiliza. Que utilizam, são dicas básicas, acredito que a maioria de vocês já conhece a maioria dessas dicas, mas, além disso, além de fazer isso durante a sala de aula, a gente precisa levar isso para a nossa vida, isso ser um hábito, né? Por quê? Porque a gente é considerado atleta da voz, né? Nós somos considerados profissionais da voz, e a gente precisa condicionar o nosso músculo, a nossa musculatura a utilizar. Agora, como a gente é considerada atleta da voz, a gente também, além de eu cuidar de tudo isso, eu preciso condicionar o meu músculo. Aqui, vamos pensar como jogador de futebol. Nós somos um jogador de futebol, mas que a musculatura que a gente vai utilizar é a musculatura da garganta. Então, eu preciso ter... Um jogador de futebol, ele precisa ter um preparo antes dele entrar em campo. Ele precisa ter o treino, ele precisa ter atividades, né, de musculação para evitar lesões. Aqui, a mesma coisa. Eu preciso ter um preparo muscular antes de eu entrar em campo, que é a sala de aula, né? Como que eu vou fazer isso? Então, a primeira questão que a gente coloca, que em qualquer atividade física... a gente precisa alongar o músculo. Então, eu tenho uma musculatura cervical que eu preciso alongá-la para eu utilizar, para eu preparar para utilizar. Se eu tenho uma musculatura tensa, de pescoço tensa, contraído, eu estou tendo um gasto energético muito grande. E eu tenho uma dificuldade em fazer essa movimentação da prega vocal. Essa movimentação, ela fica com um atrito muito maior. Então, por isso, eu preciso alongar o meu músculo para eu diminuir a tensão, para eu poder preparar o meu uso da voz. Então, como que a gente faz esses movimentos? São movimentos que todo mundo já conhece, que é inclinar a cabeça, né? Puxa a cabeça para um lado e sente essa musculatura puxando, né? Então, para um lado, para o outro. O que que a gente orienta nisso? Manter esse alongamento em cada posição por no mínimo 20 segundos. A gente só tem um alongamento e redução da tensão quando eu mantenho na mesma posição por 20 segundos. Né? Então, inclinação da cabeça por 20 segundos. Rotação de ombros para trás. Então, o que que a gente sugere? Virar o ombro para trás. A gente não orienta rodar o ombro para frente. Por um motivo. Quando eu rodo meu ombro para trás, eu tenho a abertura da minha caixa torácica, do meu pulmão. Então, eu tenho a abertura do meu pulmão, consequentemente, entra mais ar e eu tenho mais capacidade de fala. Se eu jogo meu ombro para frente, eu tenho uma diminuição da minha caixa torácica e entra menos ar. Né? Então, a gente orienta a rotação de ombros para trás. Além disso, elevação de ombros, eleva e solta. Esticar os braços para cima.
para os lados, né? E para trás, para a gente alongar essa musculatura, a cabeça virada para a direita e para a esquerda. E a gente utilizar mesmo o massageador para a gente relaxar esse músculo. Então, a gente utiliza a musculatura cervical, e aqui no trapézio, cinturão escapular, para a gente relaxar esse músculo, tá? Então, é um preparo para eu entrar com o exercício. Além disso, gente, o que, que a gente tem? E o ar, lembra lá no primeiro vídeo, que ele fala que quando a gente vai falar, a gente precisa inspirar, encher o pulmão de ar. Só depois que a gente está expirando, o ar sobe e movimenta essa prega vocal. Então, o ar, ele é o combustível para a nossa voz. Exercício respiratório, ele é muito importante, tá? Então, aqui eu já estou passando para vocês alguns exercícios que a gente orienta antes de entrar em sala de aula, tá? Então, como que a gente vai trabalhar a respiração? Então, olha, a gente pode fazer um exercício de abertura aqui, ó. Abertura da musculatura intercostal inclinada para frente. Você sentado, inclina o corpo para frente e na hora de inspirar, na hora de puxar o ar, sente toda a sua caixa torácica expandindo. E aí solta devagar. Por quê? À medida que eu inspiro, que eu tenho essa abertura, eu tenho, aumenta a minha capacidade pulmonar. Além disso, eu posso fazer variações desse exercício, que é o quê? Inspirar e soltar. Em TMF, significa tempo máximo de fonação. Então, é o tempo máximo que eu conseguir manter uma fonação. Então, executando o som do S. Então, inspirei. Inspiro novamente. Então, isso é um exercício respiratório. A gente pode utilizar também a variação de inspirar e fazer. Ou então, vou associar o som do S, que é um som que eu não utilizo voz, com o som do Z. Então, inspirei. Respirei. E aí, Lorena, mas aí eu faço esse exercício quando? Você vai fazê-lo antes de entrar em sala de aula, aproximadamente 20 a 30 minutos antes de entrar. Se eu fizer 40, uma hora antes, ele acaba perdendo um pouco a funcionalidade, tá? Tempo de execução. Tempo de execução de exercício, ele varia de pessoa por pessoa. Tem pessoas que entram em fadiga mais rápido. A gente orienta no máximo, a gente orienta 2 a 3 minutos por exercício, sendo que todos os exercícios não pode extrapolar 7 minutos. Porque 7 minutos, a gente já tem uma, a gente chama de overtraining, que ele a musculatura já entra em fadiga. Então, eu preciso ficar fazendo meia hora de exercício fonoaudiológico, gente. Né? É um aquecimento, é só para eu preparar o músculo. Minha prega vocal é um músculo que ele tem milímetros. Então, o exercício que eu faço em poucos minutos, 1, 2 minutos, eu já tenho um resultado muito bom. E esse treino não pode ultrapassar 7 minutos. Né? Então, vocês pensando nisso, a gente consegue fazer um aquecimento tranquilo, rapidinho, né, um exercício. Outros exercícios que a gente pode utilizar, que aí a gente pode variar de pessoa para pessoa, são exercícios de mobilidade de mucosa. O que é mobilidade de mucosa? São exercícios que fazem com que a prega vocal se movimente, ela de maneira sincronizada. Então, a gente tem alguns exercícios que já são consenso de todo mundo, que é eu vibrar a língua, em tom habitual, sem fazer esforço. Gente, nenhum exercício é feito com esforço. Então, sem fazer esforço, vibrei.
ter voz. Vibração de lábios também é um exercício para mobilidade. Ou então, gente, tem um tubo que agora várias pessoas têm que a gente pode adaptar, que é o que a gente chama de Laxvox. Você vai colocar um tubo na água e vai soprar com voz. Igual o exercício que você fala com a criança, não faz, não sopra o canudo na água. É isso aí que a gente vai fazer. Né? A gente fala, a gente faz o que a gente fala com as crianças para não fazerem. É um ótimo exercício para movimentar a prega vocal e para fazer com que ela vibre de maneira sincronizada. Da mesma forma dos exercícios respiratórios, 1-2 minutinhos de exercício é suficiente. Se sentiu cansaço, para e na próxima vez diminua o tempo do exercício, observando que não pode ter tensão, tá? Além disso, a gente tem exercícios de ressonância. Exercício de ressonância são exercícios que eu vou utilizar a minha cabeça, o meu crânio, para eu amplificar um pouco o volume da minha voz, sem gerar tanto esforço na minha prega vocal. Esses exercícios, eles vão ser muito importantes, principalmente na nossa situação atual de pandemia, que a gente precisa utilizar máscara, face shield. Então, eu vou ter um abafamento do volume da minha voz com aquela máscara, né, tampando minha voz. Então, eu gero um esforço um pouco maior para eu falar. Então, o exercício da ressonância vai fazer com que eu projete o som da minha voz um pouco melhor, sem fazer tanto esforço. Exercícios de ressonância, a gente vai fazer utilizando sons que a gente chama de sons nasais. A gente vai jogar o som para o nariz mesmo. Então, vocês podem fazer, que a gente tem a técnica mastigatória. Jogando o som bem no nariz, bem nasal, sentindo o nariz vibrando. Ou vocês podem fazer esse som colocando a mão no nariz, sentindo toda essa cavidade aqui vibrando. A gente pode fazer girando a língua entre os lábios e os dentes. Detalhe aqui, eu preciso sentir o meu nariz vibrando. Eu não posso fazer esforço aqui, ó. Eu tenho que sentir aqui vibrando. Então, para eu saber se eu estou fazendo exercício certo, põe a mão aqui no nariz e sinta essa vibração, tá? Além disso, outro ponto muito importante, articulação. Se eu falo aqui assim, eu preciso fazer muito mais esforço, eu preciso colocar um esforço muito maior do que quando eu articulo meus sons. Quando eu falo movimentando bem a minha boca, minha cavidade oral, eu tenho uma projeção maior do som. Gente, ressonância e articulação, no momento de pandemia, vai ser fundamental a gente utilizar esses exercícios, porque a gente vai perder na intensidade com a utilização da máscara, e eu vou perder um recurso visual importante na minha comunicação. Porque muitas vezes a pessoa não entende o que a gente está falando, olha para a nossa boca e faz uma leitura. Então, eu vou ter que articular bem o som para você me entender. Então, que exercícios que a gente utiliza? Leitura somente de vogais. Então, o que é a leitura somente de vogais? Você lê esquecendo as consoantes, lendo só as vogais. Ei, u, a, o, ei, i, o, ai. O, e, a, i, u, a, ão. Então, é que você lê somente as vogais. Sobre articulação, é um exercício que eu vou falar exageradamente. Você não vai falar assim com o seu aluno, mas para um aquecimento vocal, é válido eu fazer esse exercício. E aquele exercício da técnica mastigatória da ressonância?
ele também pode ser associado na mastigação, na articulação. Então, é uma técnica, ela tem várias aplicações, né? Aqui, gente, eu passei, existe, eu dou um curso, que existem mais de 200 técnicas que a gente pode utilizar no tratamento de voz. O que que acontece? Todo e qualquer exercício vocal, ele tem que estar inserido num programa de treinamento com objetivo pré-estabelecido. Cada pessoa é única. Então, se eu dou uma aula de 3 horas para uma turma infantil, se eu dou aula de, se eu dou uma carga horária de 8 horas numa turma de ensino médio, a minha utilização de voz, ela é diferente, né? Então, por que que a gente sempre orienta fazer consultas regulares? Porque o profissional, ele vai montar de acordo com a sua demanda, né? Então, eu passei aqui alguns exercícios, que são exercícios básicos, que não vão prejudicar a voz de vocês, se vocês fizerem. Mas, existe uma gama de exercícios imensa, são exercícios básicos só. Mas, às vezes, você precisa, tem necessidade de um ganho maior de resistência. Por quê? Se eu sou um professor que eu trabalho 20 horas, se eu sou um professor que eu trabalho em 40 horas, se eu sou professor de 3 turnos, que a gente sabe que tem professor em 3 turnos, esse treino, ele vai variar de pessoa para pessoa, né? Então, aqui são alguns exercícios básicos que vocês podem utilizar, mas a gente sempre orienta fazer um treinamento específico, né? Para cuidar dessa voz. Não é um tratamento que você não precisa ir lá toda semana, mas é um treinamento que um profissional vai fazer para você de acordo com a sua demanda, né? E aí, gente, o que que acontece? Aqui, eu coloquei aqui, por que que a pessoa tem que fazer um tratamento específico? Porque se eu não ganhar resistência, se eu não trabalhar com a minha voz, se eu não cuidar da minha voz, eu vou ter um cansaço, uma fadiga vocal, uma lesão da minha prega vocal. Então, se eu entrar dentro de uma sala de aula sem um exercício, sem um preparo específico, eu vou fatigar. Eu posso ter nascido com a Ferrari, mas eu vou cansar, o meu músculo não está preparado para aquilo. Então, a gente, por que que quase 2/3 dos professores têm problema de voz? Porque por mais que ele seja geneticamente favorável, se eu não tiver um preparo, eu posso gerar um problema de voz. Alguns com mais, outros com menos gravidade, mas eu preciso cuidar dessa voz, né? A ideia do programa de promoção da saúde vocal é a gente fazer isso em grupos, né? Então, a gente sugerir, que é um programa que a gente ainda tá, esse programa a gente já desenvolveu, agora a gente vai utilizar, identificar alguns fatores para a gente trabalhar com os professores, e aí a gente vai colocar, a gente já quer começar a nossa coleta de dados esse ano. Como que vai funcionar? Eu vou distribuir os professores em turmas. Por quê? Porque eu quero acompanhar professor por professor, cada um tem a sua demanda. Então, eu vou fazer um programa, mas eu vou entender a demanda de cada professor para eu entender onde que está adoecendo aquele professor para a gente não deixar ele adoecer. E é o que eu vou precisar muito da ajuda de vocês. Porque para a gente fazer isso, a gente precisa de voluntário, né? Então, a gente precisa de vocês, junto com a gente, para a gente evitar esse adoecimento de professores. Então, assim, eu até falei para assim, nossa, eu vou precisar muito de vocês, né, é uma troca, eu estou aqui, mas eu vou precisar muito de vocês, porque a gente quer não só aplicar o programa, mas a gente quer aprimorar, a gente quer entender qual é a maior demanda e a gente fazer. Então, a ideia disso é que ele dure 1 mês, por quê? Para vocês chegarem com a demanda de vocês antes de adoecer, antes de sentir fadiga, antes de sentir rouquidão.
né? É a gente cuidar do nosso instrumento de trabalho. É, e a gente não deixar chegar nesse ponto, né? De ter um cansaço, uma lesão e não conseguir mais dar aula. E aí, Lorena, e o desaquecimento vocal? O que é que eu faço? Existem, gente, técnicas para desaquecer a voz. Mas eu vou falar, eu vou contar um segredinho para vocês. Hoje, a gente já tem pesquisas que elas falam que o desaquecimento vocal, a gente não precisa utilizar tantos exercícios para desaquecer a voz. Se eu fizer um repouso vocal absoluto, por 15 minutos, eu desaqueço minha voz. Então, depois de um dia estressante de aula, faça o repouso vocal. Não atenda telefone, não mande áudio no WhatsApp, não saia da sala de aula conversando. Faça um repouso vocal no caminho, no trajeto, né? Entre o seu ambiente de trabalho e sua casa. Faça um repouso vocal. Se você fizer um repouso vocal, seu músculo já recupera. Outra questão importantíssima, sono. Durma bem, durma a quantidade de horas. O sono, ele repara o meu músculo. Então, você precisa dormir bem, tá? Caso a Lorena tenha um problema de insônia, aí a gente precisa procurar um tratamento para esse insônia. Então, a gente pode fazer encaminhar para uma polissonografia, né, para saber o que está causando essa insônia. Mas o sono e o repouso vocal são fundamentais para eu recuperar minha voz, tá? E aí, gente, eu coloquei uma imagem que fala um pouquinho do nosso momento atual. Aqui, ó, eu tô dando aula virtualmente, né, para vocês, para meus alunos. E como que eu posso utilizar a voz? Porque uma coisa é eu dar aula sentada, outra coisa é eu dar aula em pé. Uma coisa é eu dar aula virtual, outra coisa é eu dar uma aula num ambiente com uma sala de aula grande com 40 alunos. Que o virtual, ele cansa tanto ou mais do que o presencial, né? Então, a gente tem algumas dicas. Por exemplo, postura. Gente, mesmo estando sentado, algum professor vai precisar dar aula até algum momento virtual, não fique com a postura contraindo o abdômen. Use roupas confortáveis, postura ereta. Isso aqui, ó, que eu tô fazendo é uma dica excelente. Vai utilizar fone de ouvido, utilize só de um lado, não utilize dos dois. Por quê? Quando a gente coloca o fone de ouvido dos dois lados, eu tenho o que a gente chama de efeito Lombard, que é eu aumentar o volume da minha voz porque eu não estou escutando o retorno dela. Então, eu tendo a falar muito mais alto quando eu estou com os dois fones no ouvido. Se eu estou só com o fone de um lado do ouvido, eu estou escutando o som da minha voz, e eu consigo controlar a minha intensidade. E eu falo um pouquinho mais baixo do que se eu tivesse com os dois fones no meu ouvido, né? Então, exercício respiratório é fundamental no caso da aula online. Por quê? Eu tô mantendo meu padrão aqui, eu tô sentada e eu tô tendo uma diminuição da minha caixa torácica. Então, fazer exercícios que vão manter minha expansão de caixa torácica, tá? E aí, vai ser o nosso novo normal, né, gente, a partir desse mês, que é o retorno das aulas presenciais, tanto nós quanto os nossos alunos, com máscara, face shield, nesse calor. Não sei se vocês estão pensando nisso, eu estou pensando no calor. Que interfere na nossa voz. Então, eu preciso ter um momento maior de hidratação, gente. A máscara, ela diminui a incidência de hidratação. Então, vocês vão ter que triplicar os cuidados com a hidratação, tá? Porque você tá com a máscara, você se desparamentar, você tirar a face shield, tirar a máscara, para você tomar água, é muito mais difícil. Então, esse cuidado tem que estar de redobrado. Vocês têm que colocar lembrete, andar com a água do lado de vocês. Porque a tendência, quando você está com a máscara, é hidratar menos, né? A gente não pensa nisso, a gente só pensa assim, a máscara eu tenho que falar mais alto, mas a gente tem que beber menos água, né? Outra questão é,
Lorena, como que eu vou falar? Meu aluno não tá vendo a minha boca, né? Então, eu vou ter que falar mais alto. Então, o recurso que a gente tem são exercícios para ressonância, aqueles que eu jogo o som no meu nariz, na cavidade oral, para eu não colocar tanto esforço na minha prega vocal. E eu projetar o som da minha voz de maneira mais alta. Outra possibilidade é a gente utilizar mais recursos complementares para eu diminuir a carga da minha voz. Então, é eu pausar mais, eu fazer atividades intercalando mais atividades de fala com atividades pausadas, né? Então, quando eu penso na utilização da máscara, eu preciso ter um tempo de recuperação um pouquinho maior. Então, vocês vão utilizar numa aula de 50 minutos, por exemplo, o que a gente sugere? Um tempo de fala de 7 minutos, 2, 3 minutos de descanso. Então, sugere o aluno fazer uma atividade que ele precisa escrever. Utilizou por mais 7, 10 minutos? Pausa de mais 2, 3 minutos. Tentar pensar um pouquinho em 2/3 do tempo, né? 1/3 do tempo. Então, vou fazer uma outra atividade? Dá uma pausa. Aproveitar essas pausas para hidratar. Porque a demanda vai ser maior. Então, a gente precisa desse tempo de descanso maior, né? Vai ser trabalhoso, né? A gente mudar, pensar e mudar a nossa dinâmica de dar aula é trabalhoso, né? A gente pensar em estratégias é trabalhoso. A gente, que enquanto docente, a gente está tendo que se reinventar na pandemia, né? Eu tive que me reinventar no ensino online, no ensino presencial, já estou aqui pensando, a cabeça fica a mil. Fala assim, nossa, meu Deus, mais um trabalho, né? Mas se a gente não pensar nessas estratégias, a gente vai adoecer. Se a gente continuar dando aula da forma que a gente dava antes, a tendência é adoecer mais, né? Então, a gente precisa cuidar do nosso instrumento de trabalho, do nosso instrumento de comunicação, né? Então, a gente precisa trabalhar. Outra questão, gente, eu não sei quantos de vocês tiveram COVID, né? Mas o que a gente tem é que a COVID, ela tem um impacto muito grande no nosso sistema respiratório, né? Então, muitas vezes, passou o período de infecção da COVID, as queixas respiratórias, elas se mantêm. Então, tentem focar muito nos exercícios respiratórios. Fazer exercício respiratório é fundamental, tá? Porque as sequelas, elas, né, o padrão inflamatório pulmonar, ele se mantém por um tempo, mesmo você tendo recuperado. Mesmo tendo recuperado há meses. O que a gente tem visto na clínica, na prática clínica, é que as queixas, elas se mantêm por meses. Então, é justamente isso. É tipo, você acha que tá tudo bem, mas na hora que você vai fazer alguma coisa que você não cansava, agora você tá cansando mais. Então, a gente precisa trabalhar a respiração. Além disso, eu trouxe um aplicativo. Esse aplicativo, ele tá disponível tanto pro iOS quanto para Android. Ele se chama VoiceGuard. Esse nome que está aqui. Esse aplicativo a gente também desenvolveu, né, para utilizar nesse programa de saúde vocal do professor. Ele dá várias informações para a gente. Ele dá dicas de utilização da voz, né? Então, o que é importante, o que não é a gente utilizar a voz. Ele lembra de hidratar hora da água, né? Quantas vezes, quanto de água que a gente bebeu hoje. Ele tem possibilidade da gente testar a nossa voz. Então, muitas vezes, ele pede para a gente fazer, emite o som da letra S. Pelo tempo que conseguir. Emite o som da letra Z. E aí, ele vai fazer um cálculo que ele vai falar. Olha, sua voz está boa hoje. Sua voz não está boa hoje. Você precisa hidratar mais. Então, assim, ele passa um relatório de como que sua voz está. Se vocês acessá-los,
se vocês conseguirem acessá-lo pelo menos uma vez ao dia, é um ótimo recurso para nos ajudar a monitorar a nossa voz, né? Para a gente entender como é que a nossa voz está e ele falar, olha, tenha atenção nisso, tenha atenção naquilo, faça isso, beba água. Então, assim, ele está disponível tanto no Android quanto no iOS, ele é gratuito, né? A gente está desenvolvendo, a minha co-orientadora, que é lá da Universidade de Fortaleza, ela desenvolveu e a gente está testando aqui agora na UFMG. Então, o resultado que a gente tem tido é super positivo. Os professores, ele é um aplicativo super fácil de mexer e tudo. E eu tenho o tutorial dele. Quem quiser, pode me enviar. Eu vou deixar aqui o meu e-mail. Pode me enviar, que eu mando o tutorial de como funciona, de todas as funções que o aplicativo dá, né? E ele é uma ótima ferramenta para nos ajudar a cuidar da nossa voz, né? Então, eu coloquei aqui o meu e-mail, gente. Eu vou deixar aqui para vocês, né? E eu queria agradecer a oportunidade de estar aqui falando com vocês, de colocar um pouquinho, assim, na verdade, eu coloquei um décimo do que é o projeto, né, do Saúde Vocal em Foco, que é um projeto muito legal, que ele já está sendo desenvolvido há alguns anos pela Cristina lá em Fortaleza, e agora a gente entrou com a parceria aqui na UFMG, e a gente está pensando, tem uma possibilidade de parceria agora com uma equipe do Albert Einstein. Então, assim, é um programa que eles estão acreditando muito, né, e que a gente tem visto resultados muito positivos na saúde do professor, e é um programa super tranquilo da gente fazer, da gente conduzir. Então, quem tiver, se algum de vocês tiver interesse em conhecer, tiver dúvidas, quiser o tutorial do aplicativo, do VoiceGuard, baixa o VoiceGuard, pode entrar em contato comigo por e-mail, esse é meu e-mail, né, eu estou à disposição, né, e eu espero que esse dia de hoje possa ter ajudado vocês, né, e que seja um retorno, né, muito, muito saudável para todo mundo, com muita segurança, né, a gente está em um momento de muita incerteza. Então, eu gostaria de agradecer vocês por esse momento, né? Eu tô aqui, gente, eu vou abrindo aqui. Olha aqui, ó, só alguns comentários, né? Que algumas pessoas colocaram aqui que querem ser voluntários. Então, entre em contato comigo, que a gente vai colocando, né? E que eu tô muito, muito à disposição para vocês. O pessoal colocou o nome do aplicativo, é esse mesmo, VoiceGuard. E eu espero, né, aqui colocando quem é professor de ensino fundamental e educação infantil, fala por 4 horas, exatamente. Esse é o problema, né, que a gente fala muito. Mas aí a gente vai tentando adaptar. A gente sabe que a gente não tem condições ainda ideais de trabalho, né, gente? Infelizmente, a gente não tem, nós somos professores, estamos lutando ainda muito, nós temos muito para ganhar, que a gente precisa trabalhar muito para ter uma condição ideal de trabalho, né? Mas a gente vai lutando e vamos tentando cuidar dessa voz aí. Eu gostaria de agradecer vocês. Eu não sei se... Oi, Lorena. Nós é que temos muito que te agradecer. Pelo chat aqui, ó, só elogios, a sua contribuição foi imprescindível para esse retorno às aulas semipresenciais. Então, mais uma vez, muito obrigada. Nós vamos fazer uma parceria, sim, tá? Nós vamos contar com você. Você apresentou um suporte aí muito importante, sabe? Você foi bem acessível. A palestra sua foi maravilhosa. Parabéns, tá? E muito obrigada, e até a próxima. Aí eu que agradeço, até a próxima. Precisando, gente, podem entrar em contato, tá bom? Muito obrigada. Pessoal, não esqueçam de assinar a lista de presença, tá no link aí, tem muita gente que não assinou. Por gentileza, assine para comprovar sua presença. Boa tarde a todos.